Vamos precisar para a receita 230 ml de leite, 265 gramas de leite condensado, um pouco mais que meia caixinha, 150 gramas de creme de leite, 3 quartos da caixinha, 4 gramas de amido de milho, uma colher de chá, o recheio de 4 bombons e aí são as casquinhas. E vocês podem separar também 75 ml de chantilly pra gente bater e colocar no final, tá bom? Agora nós vamos misturar muito bem o amido de milho no leite para que ele dissolva completamente. Em uma panela, vamos misturar todos os ingredientes antes de levar ao fogo. Creme de leite, o leite condensado, o recheio dos bombons. E o leite com amido dissolvido. E vamos misturar muito bem. Depois vamos levar ao fogo e mexer sempre, até o ponto que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Nessa parte eu vou acelerar um pouco o vídeo, mas eu vou mostrar para vocês o ponto. E vamos levar ao fogo. E o ponto é quando você levanta a colher e ele cai grossinho, em pedacinhos, mas não muito grosso. Ao invés de cair fluido, ele cai em pedacinhos. Agora nós vamos tampar com um plástico. Este plástico é aqueles plásticos de alimento, aqueles saquinhos que a gente compra para colocar o alimento, viu pessoal? Eu só cortei ele. Agora, com o creme já frio, totalmente frio, olha a cremosidade, que coisa mais linda e maravilhosa. É muito bom. Nesse ponto aí, ó, a gente usa para rechear os caseirinhos, que depois eu vou trazer para vocês. É muito gostoso esse recheio.
E aí está os 75 ml de chantilly que eu já bati. Olha, bati bem firme. E as casquinhas dos bombons que nós vamos misturar aí junto também. É só misturar tudo muito bem. E no final será uma mousse incrível de sonho de valsa. E olha que resultado maravilhoso dessa mousse. Façam em suas casas e deixem no comentário o que vocês acharam, tá bom? Em um próximo vídeo eu trarei esse bolo montado e decorado. Então até lá, obrigada, tchau!